Bem, maravilhosa. Bro, sei lá o quê. O gráfico desse jogo é top, mano. Um lugar que jogo de tiro é sem graça. Mas, pô, o gráfico desse jogo é mais, mano. Acho que ele assistiu um filme. Estilo do Atalhos. O melhor atirador. Eu sou o melhor atirador em ascensão. Tu é doido. Já vai deixando o like, comentando, se inscrevendo no canal. Mande esse vídeo para os inimigos, para eles odiarem esse canal que nem outros odiam. The motel is just ahead. That's where the mission objective is. Get in, grab the objective, and get out. That's the mission. Got it? Good. Engagement in the distance. Welcome to paradise. A bridge was bombed at the farm recently, and now Ajax's people are everywhere. I got eyes on bodies, too. Wolf, scout up ahead. Jack, confirm identities of the KIA. Just some basic supplies. They must be locals. O Guerra parece que o Johnny já tá lindo, maravilhoso, limpinho, certo? Sempre assim. After the farm became a theater of operations, the whole dark zone has only gotten worse. Break it open. Spread out. Control. Pick a target and concentrate fire. Threat eliminated. Move out. Wolf, you're our spotter. Recon the motel. Understood. What a mess. Freshen up, rookie. Wolf, report on the motel situation. I'll put guard on the side door. Stay low. Leave the guards to us. Check your bags. Ready to go. Let's dance. Eliminated. Wolf, report. So, you want to see if there's any enemies. Get ready to enter. Go. Ground floor secure. I'm going to see. Upstairs, cover me. Clear, moving in. Movement ahead. Rookie, it's your time. Breach and clear. Oh.
Citizen, someone's in that room. Nothing wrong. Eu não tô prestando atenção nenhuma aqui. Who's there? Clear. Area secured. Rookie, check the safe and see if our objective is inside. Eu abro assim um negócio rapidinho, né? Que é doido. Eu sou longe, cara. Intel secured. It looks like there's something else in here, too. A gold chain. Ugly, but valuable. Sell this on the market, and you'll be able to buy a lot of good gear in return. Legal, né? A gente vai saber quando vai precisar, né? Que é doido. Ops. Exit to the garage according to plan. Sit rep. Secure. Secure. Ambush! Take cover! Como é que eu morri? Ah, não, não sei isso. Ó, fracassou porque foi culpa dele. Ele foi muito mole. Vou encerrar uma gameplay aqui, hein? Não, porque eu culpa dele. Quando eu tava controlando, tava de boa. Você viu, não foi? Ai, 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 ai.